pessoal, tudo bem? Hoje eu estou aqui apenas para agradecer. Gratidão aos meus 10.400 inscritos no canal do YouTube. Gente, eu gostaria de agradecer imensamente a cada um de vocês que me acompanham aqui no dia a dia com as dicas clínicas que eu passo sobre oclusão, prótese, dentística, DTM, visando apenas facilitar o aprendizado de vocês e também facilitar os procedimentos. Muito obrigada e vamos continuar postando as aulas e também dicas, pequenas dicas que possam facilitar todo o processo dessa nossa querida odontologia.